Novos segredos chegaram aqui no Brookhaven. É isso mesmo, galera. Então, se você quiser ficar por dentro de tudo, assiste esse vídeo até o final para você entender o que está rolando aqui no Brookhaven, beleza? Bom, galera, sem muita enrolação, já vai se inscrevendo aí e já vai deixando o like para dar aquela fortalecida, beleza? Bom, galera, estamos aqui mais uma vez no Brookhaven, porque vocês sabem que os mistérios de Brookhaven envolvem muita gente, a gente quer muito desvendar esses mistérios, beleza? E no vídeo de hoje eu vou mostrar mais um lugar secreto aí que eu descobri, tá? Não sei se é um lugar novo, se é um lugar antigo, vocês me ajudem aí nos comentários falando se é um lugar novo ou antigo, tá? E se vocês tiverem sugestões de lugares novos também, deixem aí, tá? Mas o que é importante nesse vídeo aqui, galera? O importante nesse vídeo, galera, é que eu descobri uma nova coisa com vocês em live, tá? Que dá pra gente passar algumas paredes que antes a gente não conseguia, beleza? Então eu vou mostrar pra vocês nesse vídeo aqui como que funciona, pra vocês também aprenderem e ajudar eu a descobrir mais novos lugares aqui no Brookhaven, tá? Primeiro, deixa eu já começar aqui, mano. Antes de ir, eu já quero começar o quê? Eu já quero começar voando aqui, galera. Porque hoje eu vou pra minha casa aqui, mano, igual um super-herói, beleza? Deixa eu ir, vamos, vai. Voa, bichinho. Voa que eu quero voar, voa que eu quero... Ah, eu não vou conseguir voar porque eu acho que eu tô no 0.5, né, no avatar size. Eu tenho que estar no 0.6 aqui, galera. Lembrando, se você quiser voar, não esquece, tá, galera? Você tem que deixar no 0.6. Eu fui de primeira, meus amigos, de primeira. Agora a gente só precisa lembrar aonde eu deixei a minha casa. Eu deixei a minha casa, galera, no lote 13. Pra mostrar pra vocês até aquele novo bug lá que eu tinha mostrado já em alguns vídeos. Pra mostrar de novo aí pra quem ainda não conhece, beleza? Bom, o lote 13 fica aqui. E aqui tem um bug também que a gente descobriu, mais um mistério aí do Brookhaven, tá? Lembrando, galera, que se você for comprar Robux ou Prêmio, não esquece de utilizar o meu código de apoiador aí, IBUGOL, que é esse que tá aparecendo aí do ladinho, beleza? Assim você vai me ajudar bastantão e vai ajudar o canal também, ó. Vou chegar voando aqui na minha casa, galera. Porque o que, que eu vou fazer, mano? Eu vou tentar entrar aqui nesse bug voando, tá? Porque a gente ainda não conseguiu sair desse lugar aqui, ó. Vamos ver se voando a gente consegue. Olha lá, galera, a gente conseguiu passar pra debaixo do mapa usando aqui... que é isso daqui, galera? Ah, é só um buraco, mano. Quando fica a noite aqui no Brookhaven fica muito estranho, né? Mas tem um negócio verde aqui, mano. Se eu sair aqui, onde será que eu saio? Vamos ver se dá pra passar aqui e sair em algum lugar. Vamos ver se a gente consegue descobrir mais lugares. Ei, não dá, ó, galera, aqui não dá pra passar. Mano, o pior é que eu passei pra cá e eu não sei como que eu vou voltar lá pra cima. Eu acho que é por aqui, ó, galera. Eu acho que é por aqui que a gente volta lá pra cima, não é? Deixa eu ver. Não, é aqui, ó. É bem aqui, ó. Bem nesse verdinho aqui, ó. Vamos ver se a gente consegue voar aqui e voltar. Olha, mano, eu consegui, galera. Então, voando, a gente consegue entrar e sair desse buraco aqui, tá? Bom, mas o lugar secreto que eu descobri hoje, galera, e a novo método aí, né, de entrar nos lugares secretos, eu vou mostrar pra vocês. E ela fica aqui nessa primeira casa, tá? Então, pra você aí que quer descobrir mais um lugar secreto, é só você vir aqui na casa e escolher essa primeira casa aqui, porque ela tem um lugar secreto aqui, tá? Então, o que, que a gente vai precisar? Vamos entrar aqui na nossa casa. Deixa eu já entrar nela aqui, ó, que ela tá aberta, tá? E o bug que a gente vai fazer pra entrar nesse lugar secreto... Olha! Eita, eu escorrego se eu tiver... Eu escorrego, ó! Eita, eu não sabia disso, galera! Dá pra fazer um escorregador aqui, mano! Se você tiver no bug do Fly, você consegue fazer um escorregador. Olha só que legal! Ui! Mano, que da hora! Eu não sabia disso, galera! Eu não sabia! Bom, vamos lá! Eu vou mostrar pra vocês aqui como que a gente vai fazer pra descobrir esse novo lugar secreto, tá? Deixa eu pular aqui e sair desse Fly... Porque eu não quero ficar no Fly pra poder fazer esse bug, tá? O que, que a gente precisa, galera? A gente vai precisar de algum item, tá? Então, vou pegar aqui... Pode ser um livro, pode ser qualquer coisa. Eu não sei se esse livro aqui funciona, tá? A gente vai descobrir. Eu acho que ele não funciona. Bom, mas o que a gente... Eu já sei o que funciona aqui, né? É esse item aqui, ó, galera. Essa caixa verde e preta, tá? Uma dessas três caixas aqui, ó... Usando elas, você vai conseguir atravessar a parede. Como que funciona esse novo bug aí, tá? Primeiro você vai selecionar o item, ok? Vai colocar ele na sua mão. E agora, galera, você vai ficar numa parede. Eu sei uma parede que funciona. É essa parede aqui, ó, dentro do banheiro, tá? E agora, galera, você vai ficar clicando, colocando e tirando o item bem rápido, tá? Bem rápido pra você conseguir atravessar essa parede, tá? Só que tem que ser bem rápido mesmo. Aqui vocês estão vendo que eu tô fazendo bem devagar, porque eu ainda não estou com o autoclique ligado. Existe um jeito aí de você usar um autoclique, tá? Mas aí...
toma cuidado com o autoclique que você for baixar, tá? Mas o que que acontece? Quando você coloca e tira esse item aqui, galera, ó, esse novo bug, o que acontece? Às vezes você acaba atravessando a parede, tá? E nessa casa aqui tem uma parede que funciona, que é nessa parede aqui, tá? Então você fica tirando e colocando o livro, você vai passar essa parede uma hora ou aqui dentro do banheiro, tá? Mas lembrando, galera, tem que ser muito, muito, muito rápido, tá? Pra cair lá dentro. Eu vou mostrar aqui pra vocês como que eu faço, tá? Com o meu botão aqui. Eu tenho um botão no mouse, eu vou até mostrar pra vocês, ó. Eu tenho um botão aqui no meu mouse, esse mouse aqui. E ele, quando eu aperto esse botão, é como se eu estivesse clicando muito rápido no mouse. E aí, olha, minha velocidade humana, normal, ó. Esse aqui é minha velocidade máxima, tô fazendo bem rápido. E minha velocidade do mouse. Olha isso, galera. Olha a rapidez que eu faço segurando esse botão do meu mouse. Isso aqui é como se fosse um autoclique, tá? Então você pode pegar um autoclique, baixar um autoclique aí na internet e usar também pra fazer esse bug, tá? E aonde que fica essa sala secreta? Ela fica atrás dessa parede aqui, tá, galera? Então se a gente clicar aqui, ó, bem rápido, ó, e ficar indo pra um lado e pro outro, uma hora eu vou atravessar pro lado de dentro, ó. Vocês viram que eu atravessei só a cabeça, mas tem como atravessar o corpo inteiro, mano. Tem como atravessar o corpo inteiro, tá, galera? Ó, vou tentar fazer nessa outra parede aqui, que eu acho que essa outra parede aqui ela é um pouco mais fácil, ó. Você vai fazendo... Aí, ó, pronto, passei. Vocês viram, né? Olha isso, galera. Eu fiquei clicando bem rapidão e eu já passei aqui pro lado de dentro dessa parede, mano. Isso aqui é um novo quarto secreto. Não sei se é novo, tá? Talvez seja um pouco antigo. Às vezes as pessoas que jogam Brookhaven há muito tempo já conheçam esse quarto aqui, mas tem pessoas que não conhecem, então por isso que eu resolvi gravar. E esse bug de atravessar a parede também não é todo mundo que conhece, tá? Então às vezes as pessoas que ainda não conhecem podem começar a tentar descobrir novos bugs aí, novas salas secretas aqui no Brookhaven, tá? E o que que acontece, galera? Acontece que com esse novo bug, a gente pode tentar desvendar outros mistérios aí no Brookhaven, tá? Então a gente pode tentar entrar em outros lugares que a gente ainda não conseguia antigamente. Então, tipo, sei lá, se eu tentar entrar aqui dentro do armário, talvez eu consiga, talvez não. Se eu tentar entrar dentro da geladeira, talvez eu consiga, talvez não. Isso tudo vai depender, tá? Vai depender da gente conseguir encontrar o lugar secreto agora, os novos lugares secretos, né, do Brookhaven. Por isso, eu quero muito a ajuda de vocês, mano. Se vocês souberem qualquer lugar secreto, qualquer um, deixa aí nos comentários, tá? Ó, eu vou abrir aqui até a casinha aqui, ó, o layout das casinhas, pra vocês me falarem quais casas têm lugares secretos. Lembrando que essa casinha aqui é a 1, essa é a 2, essa é a 3, essa é a 4. Vamos marcar assim para vocês poderem falar qual casinha que tem o lugar secreto, tá? Então tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 e 24. Nessa 23 aqui, eu já sei... Essa aqui é a 23, tá, galera? Essa daqui, eu já sei que tem lugar secreto nela, tá? Nas outras, eu não sei. Eu acho que eu achei um lugar secreto nessa... Se eu não me engano, achei um lugar secreto nessa. Se eu não me engano, também achei lugar secreto em uma outra aqui, tá? Acho que é nessa daqui também. Eu não lembro direito qual que foi que eu achei os lugares secretos, tá? Mas eu sei que as casas têm lugares secretos aí. A gente vai tentar desvendar agora que a gente já sabe esse novo bug. Tá bom, galera? E nessa casa aqui que eu tô usando é a primeira que a gente descobriu esse bug aqui. E também vou até trocar aqui de casa, mano. Deixa eu trocar de casa aqui pra colocar um negócio pra vocês verem, ó. Vou na casa 13 de novo, vamos lá. Vou pegar a casa 13 de novo e vou colocar a casa do vampiro. Por que eu vou colocar a casa do vampiro? Porque a gente ainda tá tentando descobrir aqui. Olha, dá pra ficar debaixo da casa? Meus amigos, será que... Ah, não dá, galera. Achei que dava pra ficar debaixo da casa. Porque aqui, galera, nessa casa aqui, o que que a gente vai fazer? A gente vai tentar, ainda não consegui, tá? A gente tá tentando, no caso, entrar dentro dessa passagem secreta aqui, tá? Que é essa passagenzinha aqui, ó. A gente tá tentando passar pro andar de cima, só que tá muito, muito, muito difícil, tá? Muito difícil de verdade. A gente não consegue passar aqui pro andar de cima, porque eu queria muito entrar aqui dentro, ó, do telhado, tá? Muita gente fala, ah, por que você não pega o helicóptero e só sobe em cima do telhado? Porque eu não quero subir em cima do telhado, galera. Eu quero entrar dentro do telhado, tá? Então a gente tá tentando aqui entrar e tá muito difícil. E vai ser bem difícil mesmo, porque a gente precisa
tentar passar esse chão aqui pro lado de cima. Às vezes eu passo metade só, mas eu não consigo passar inteiro ainda. Então a gente vai ter que bolar algum plano para poder entrar nesse lugar secreto aqui de cima, beleza? Bom, eu espero a ajuda de vocês então. Deixa aí nos comentários qualquer passagem secreta que vocês descobrirem e querem que eu teste aqui pra gente tentar desvendar todos os mistérios de Brookhaven, beleza, galera? Bom, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês assistirem ele até aqui, não esquece de deixar o seu like, que é muito importante. E aqui do lado tá aparecendo mais dois vídeos de Roblox. Vai lá, assistir que eles estão bem legais. Beleza, galera? É isso. Obrigado, um beijo e tchau. Falou!